gosto de ler porque a leitura, para mim, me transporta para outros mundos. E sendo a leitura uma fonte universal de conhecimento, eu acho ela de extrema importância. Eu leio todos os dias artigos, jornais e principalmente livros. Eu gostei muito de Morte e Vida Severina, João Cabral de Melo Neto. Me marcou porque fala muito, né, da migração, do êxodo rural, e isso é emocionante. E tem muito a ver com os meus familiares, né, que são migrantes também, né, vieram de outros estados para São Paulo tentar almejar uma vida melhor.